Rapaziada, estamos começando um vídeo novo aqui no canal do Meu Mundo Minha Vida. Hoje que vai ser o último vídeo da viagem para São Miguel do Gostoso, lá naquelas casas maravilhosas do Bem Sei Louco. E o negócio é o seguinte: todos esses vídeos que rolaram aí que vocês assistiram, você achou foda? Curtiu os rolê? Aí você falou: nossa, meu sonho ela tá num lugar desse. Então, mano, o negócio é o seguinte: a gente tá fazendo uma promoção que a gente vai levar uma pessoa com tudo, tudo pago. Aéreo, hospedagem, passeios, tudo que vocês viram nos vídeos vai estar incluso na promoção, nesse sorteio. Para participar é só correr lá no meu Instagram, que você vai ver uma foto lá, que vai ser a foto oficial do sorteio. É só seguir todas as regras direitinho que você vai estar participando. Então, mano, corre lá, participa, que você pode ser o próximo a estar na casa mais maluca do pedaço. Hã? Bem Sei Louco? Curtiram esses vídeos aí? Nós vai fazer tudo de novo igual. E para quem curtiu e quer ir lá com a gente, vamos ter duas datas esse ano, que vai ser uma em julho e uma em setembro. Vai ser no meu aniversário e no aniversário da Helena. A gente vai definir certinho as datas ainda, porque eu tenho muita coisa de agenda ainda pra ver, mas eu tenho certeza que vai ser no mês de julho e no mês de setembro. Se você tiver interesse de ir com a gente lá, tá na descrição aqui, ó, o e-mail pra você mandar lá fazendo as suas perguntas, e também tá na descrição da promoção aqui do meu Instagram. É só clicar que você já vai ler lá direto pra foto da promoção. Participa lá, que essa promoção vai durar um mês. Aí daqui um mês a gente vai fazer o sorteio, demorou? Queria agradecer mais uma vez a toda a rapaziada lá da Bem Sei Louco, Férias e Natal, por toda a assistência que vocês me deram lá. O evento foi incrível e agora vocês vão ficar com o último vídeo do rolê, que foi a festa, que tá irado, mano. Então assiste aí, deixa o like e depois corre lá participar da promoção. Demorou? Tamo junto e nos vemos lá na segunda edição do MMMV Beach. Ah, moleque, mexe, mexe com nós. Vai, mexe. Galera, se liga nesse almoço de hoje aqui, ó. E aí, curtiu? Nossa, velho, isso é louco, tio. Olha essa vista, olha essa comida. Aí, galera, armou hoje a mesa aqui fora, no gramadinho. E a gente contratou uma mulher pra fazer almoço hoje. Ela tá fazendo almoço hoje e antes fez janta pra gente, ó. Você fala o que quer comer, as mulheres vêm e faz, cara. Aí armamos tudo aqui fora. Hoje tá sendo um dia livre, tá ligado? A gente tá ficando aqui na casa mesmo sem fazer rolê, no sabadão. Vamos, amor? Agilizar? Já pra galera agilizei. Comer. Já agilizei, agora é só... Foi você que fez isso? Ah, caralho. Acho que foi. Que foda que você é, hein, garota? Carreguei, até carreguei os bagulho. Nossa tá todo senhora. Todo mundo dormindo. Isso é demais. Todos tem igual outro. Prato bonito, hein, cara? É louco, rapaz. Bem colorido, hein, cara? Que coloração, não? Nossa, que fome que eu tô, velho. Puta que pariu. Vitão quis bronzear ontem o joelho. Boa, mano, mano, torrou, ali, cara. O único lugar que eu não passei pro Vitão. Percebi. Ou você passou bronzeador? Não passei nada, meu. Esse foi o crime. Marcinho tá todo hippie, bonitão. Estou em outro estado de consciência. Beer pong, valendo uma dose. Mano, tem que ser representando o Nordeste, cara. Tem que ser pitu, mano. É porque... não. Gaguejou! Vamos começar pela vodka. Tá tô... com medo, né? Pitu é forte, né? Vamos. Ó, então, beer pong aqui, ó. Vai, filma aí, ó. O X1. O cara que perder, sai. Toma o um shot e o cara que ganhou... Mais daqui, hein? Nossa! Vai, João. Senta do caralho. Quer com refri? É refri, né? Pode com ser refri? Um pouquinho. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Beleza. Tchau, um eliminado. Tchau. Cadê o que é o próximo? Cigarro e direto de Rolândia, Paraná. Para o Brasil. Tomei no cu.
Deu pra ver de longe já que eu tinha tomado tranquilo. Como você é o cara que tirou muita gente, vai tomar os dois misturados. Nem fudeu. Ah. Tá doido que eu vou tomar dois misturados? Então tá, vou botar pitu pra você também. Não, eu vou tomar vodka com limãozinho. Não, pitu. Põe aí, vai. Um, dois, três, quatro, cinco. Chega. Vai misturar, bebê? Lógico, eu sou de Sampa, né, meu? Oh, de prima, se eu tomar pitu puro, eu desmaio. Peraí. Aí, é você. Delícia! Vamos lá, quem é o próximo? Segura essa, tá descaída pra cá, ó. Foi retinha. Tá descaída, hein? Tá descaída, foi retinha a bolinha. Sai! Ui, se tivesse um copinho ali. Segura. Sai. Foda-se, toma essa, mano. Ah, chua, mano. Chuazinho, ó. Aí, pessoal de Sampa, meu, vamos para o shopping. Vai, Sampa. Porra, meu, você é irado. Da hora que você acerta. Filha da puta. Rodou, acabou, filho. Agora. 10 segundos! Não, toma duas, mano. Dez, vai dar a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá bom, chega. Cuida bem de mim. Nossa, tá muito forte. Eu digo beba, papai. Nossa. Bora! Vai! Fudeu! Vem com a gente, curtir gostoso. Aqui é a rua principal. Temos nosso guia. Uma das pessoas mais incríveis e sensacionais que você pode conhecer na história da sua vida na praia. Aqui, olha como ele interage com o pessoal curtindo. E aqui é a Rua dos Bares. Temos aqui o Pantai. Do lado direito, os artesanatos locais. Tudo bem, pessoal? Sejam bem-vindos. Eu sou o Miguel Gostoso. Rolândia! Já o artesanato aqui, ó. O pessoal vende, entendeu? Que figura ímpar. Que figura ímpar. O maluco se mete no meu. Eu tô falando com o cara aqui. No marketing não, caralho. How are you? Good night. Olha o. Corta minha brisa, não. Olha. Salve, rapaziada. Estamos mais um dia aqui em São Miguel do Gostoso, no rolê MMV Beach. E o negócio é o seguinte, mano. O dono da casa, o Carmelo, ele fez uma surpresa pra mim hoje. Ele falou, ele organizou aqui, já tava tudo preparado. Um rolê de helicóptero saindo desse pico aqui, irado que a gente tá aqui. E indo até a casa, que vai dar uns 15 minutos de voo, mais ou menos, por cima do mar, assim, coisa de louco. E hoje, lá na casa, vai estar rolando a festa, né, que tá incluso no pacote, um dia de festa, com churrasco, bebida, tudo incluso já. E eu vou chegar do nada, eu saí de lá, não avisei ninguém, mano, eu vou chegar do nada com o helicóptero dando um rasante lá e pousar do lado da casa. Porque essa também é uma opção de passeio aqui em São Miguel do Gostoso. E também se você quiser fazer um transfer, né, vindo do aeroporto até a Mensei Louco de helicóptero, também vai ter essa opção. Então agora a gente chegou nesse pico aqui, a gente vai ver lá, o cara tá preparando o helicóptero agora, a gente vai chegar lá, instalar as câmeras e tudo, e vai fazer esse voo irado. Vamos que vamos? Demorou então, vem! É louco, vamos chegar causando no rolê, viado. Rolê de helicóptero, mano. Tô com medinho, não vou mentir. Não passa uma agulha. Mas vamos lá.
hoje, dia da festa aqui, ó. Do rolezinho, vai ter churrasco, vai ter cachaça. Rolê de helicóptero já rolou. O bagulho tá surreal, cara. Ó, a decoração que a gente fez aqui, ó. A rapaziada do Mensei Louco fez, junto com Férias em Natal, Todo Mundo Minha Vida. Olha que coisa linda, ó. Cheio de bandeirinha, ó. Ó o MMV lá, ó. Ó o letreiro. Ah! Galera comendo ali. Entradinha. Depois vai ter churrasco. Tem até equipe de filmagem hoje, captando as imagens aí pra gente. Aí, ó. Olha que lindo esse MMV, amor. Lindo, né? Ficou maravilhoso. Mas é zica, caralho. A gente é zica. Aí, ó. Nossa, bandeirão. Nossa, mané. Som. Maré zero, negativo contra a presença de copos de Valeu, mano. Vai com Deus. Eu vou. Vai com Deus. Obrigado por esses dias dessa casa maravilhosa. Você é demais, cara. Na hora de eu partir. Obrigado. Obrigado quem me apoiou, obrigado quem acreditou em mim. Não foi dessa vez. Nos encontramos na G Magazine. Primeiro eliminado da casa. Vai com Deus, Márcio. Obrigado. Sorte lá fora. Tchau. Tchau, vai com Deus. Adeus. Vai ver sua família. Se você, pudesse escolher, até onde vai a sua fé? Se querer é poder, temos que ir até o final. Se quiser vencer. Acabou o rolê. Só daqui uns meses agora. Esse mesmo rolê, com duas datas novas pra quem quiser vir. Viver tudo isso aqui que a gente viveu nesses dias, rolê, todos os passeios.
ficar nessas casas maravilhosas. Em breve vamos estar falando as datas aí. E vai ser foda, hein? Vamos lá, vamos com nós aí. Valeu, obrigado. Obrigado, galera. A maioria já foi embora, ficou só os loucos agora. Ali, ó, lá, o Maverick ficou. Aí, Maverick, cara. Vai voltar 5 horas de carro agora. Eita porra, aí sim. Menino Vitor, vamos embora. É nóis, obrigado mais uma vez. Tamo junto, é nóis. Valeu.